Olá, meus queridos. Eu vou iniciar a nossa aula hoje relembrando um pouco do conteúdo que nós iniciamos na aula anterior, ok? Nós iniciamos o estudo do passado dos verbos irregulares. Então, como a gente sabe, muitas pessoas acham difícil aprender inglês. E com certeza, né, não é tão fácil, mas tudo que a gente pratica, que a gente busca, que a gente quer conseguir, se torna mais fácil a partir do momento que a gente quer, tá? Então, o estudo dos verbos irregulares, para colocá-los no passado, não tem uma regra específica e para isso, para que aprendamos, é necessário que a gente pratique, que a gente tente aprender, faça leitura, faça pesquisa e tente memorizar, aprender como se dá um verbo no infinitivo e como ele fica no simple past, tá ok? Então, não existe regra, tá? O importante, o necessário é que a gente tente aprender, tente estudar cada vez mais para que fique no nosso conhecimento. Então, na aula passada, eu passei a lista de alguns verbos para vocês. Acredito que foram 20 verbos. E pedi que vocês copiassem apenas o infinitivo do verbo, o simple past e o significado. Apesar de que muitos fizeram, mas teve bastante aluno que fez só a primeira parte, contando só 11 verbos. Isso eu prestei bem atenção. Então ficou incompleta a atividade de alguns de vocês, porque não era só os 11 primeiros, eram todos. O infinitivo, o simple past e o significado do verbo. Então, nós temos o verbo to be, que no simple past fica was e were, significa ser ou estar. O verbo become, que no simple past fica became, significa tornar-se. Begin, no passado fica began, significa começar. Break, no simple past fica broke, significa quebrar. O verbo buy, no passado fica bought, significa comprar. O verbo choose, no passado fica chose, significa escolher. O verbo come, no passado fica came, significa vir. O verbo do, no passado fica did, e a tradução dele é fazer. O verbo drink, no simple past fica drunk, significa beber. O verbo drive, no simple past fica drove, significa dirigir, guiar. O verbo eat, no simple past fica ate e significa comer. Então, tem a segunda parte dos verbos, né? O verbo fall, no passado fica fell, significa cair. O verbo fly, no passado fica flew, significa voar. O verbo forget, no simple past fica forgot, significa esquecer. O verbo get, no passado fica got, e pode ter 3 traduções, 3 significados, vai depender muito do enunciado, do texto, da fala da pessoa que estiver usando esse verbo. Pode ser receber, conseguir ou pegar. Temos o verbo give, no passado fica gave, significa dar. O verbo go, no passado fica went, significa ir. Nós temos o verbo know, no simple past fica knew,
pode significar saber ou conhecer. Temos o verbo lose, no passado fica lost, significa perder. Read, no passado fica read, significa ler. See, no simple past fica saw, significa ver. Sing, no passado, sang, significa cantar. Speak, no passado fica spoke, significa falar, dizer. Swim, no passado fica swam, significa nadar. Win, no passado fica won, significa vencer. E o write, no simple past fica wrote e significa escrever, tá? Então, era só para a gente estudar um pouco, ouvir a pronúncia desses verbos, para que vocês, posteriormente, né, se por acaso encontrar um texto em inglês, precisar ler uma frase e que estejam fazendo uso desses verbos, vocês vão saber utilizar a pronúncia, tá bom?